Boa tarde você de casa. Tava com saudade de mim, eu tava morrendo de saudade de vocês. A gente tá começando mais uma temporada do nosso Simbora aqui desse lugar lindo, mágico. Quer dar uma olhadinha? Eu tô falando do Mirabilândia, meu povo! Vai ser uma temporada muito especial. E hoje eu já vou começar falando atrações para vocês. Hoje a gente vai receber aqui essa menina que tem uma voz incrível, que manda no brega, que eu sou apaixonada. Eu tô falando de Luísa Kettley. Também vamos receber ela, que é um furacão, por onde passa, arrasa corações, sempre deixa todo mundo para cima. Eu tô falando da Nanara Belo. Também vamos receber um ícone do nosso brega. Ela que é incrível, que tem muita história, que eu sou apaixonada, tava morrendo de saudade. Eu tô falando de Sheilinha da Swing do Pará. E aí, tá gostando? Mas não acabou não, bebê. Não acabou não. Presta bem atenção que a gente ainda foi conferir a gravação do DVD da banda Sentimentos. E eu já posso adiantar para vocês que esse DVD vai entrar para a história, viu? Tá lindo demais. Também tá chegando aí o nosso 7 de setembro e as bandas marciais invadem nossa cidade, mostrando um trabalho lindo. A gente vai receber hoje aqui para mostrar para vocês um pouquinho do trabalho deles, a banda Tomé Gibson. E aí? Tá comigo? Tá comigo? Ô, dona Maria, o seu Zé, chegou a hora. Ó, afasta a cadeira. Afasta tudo. Porque quando ela chega, ninguém fica parado. Vem pra cá, mamãe da Agnes. Vem cá, Luísa Kettley. Eu também tô na sua mão, Luísa Kettley. Ai, meu Adoro! Deus! Gente, eu tava doida pra receber ela aqui no Simbora. Eu sou apaixonada pelo Lulu. E aí, Que essa sensação música é uma imensa estar aqui versão, junto né? com você. Muito obrigada pelo convite. Sim, é uma versão, é um bregão que a gente fez com a música da Indonésia. Inclusive, a galera do Brega Bregoso postou E lá. essa letra foi quem que fez pra você? Essa Menina, letra é teu do amor MC me viciou, Barão. já fiquei até sentindo um calor. Que é de lá da produtora, da D&D Produções, do MC Barão, essa letra. E Barão foi arrasa, incrível, né? assim que ele me mostrou, eu Barão disse, não, arrasa. a gente tem que gravar agora. Mas agora eu acho que todo mundo quer saber. Mãe, Isso. minha gente, uma menina dessa, mãe, com um corpão todo bonitona, O mas como é que tá quê? conciliando, hein?
Então, eu tenho minha rede de apoio, graças a Deus. Minha mãe me ajuda muito, meu esposo também me ajuda bastante a cuidar da Agnes também. É, assim, é uma sensação incrível. Fazem 6 meses que eu tô vivendo isso, né? E assim, é uma experiência única. Pra mim tá sendo incrível. A gente já havia conversado sobre... Gente, ela me mostrou um vídeo dela. Ela é braba, viu? Ela é braba. Braba, reclama. Da muito, próxima vez é pra reclama trazer muito. E outra coisa, colocou o microfone de brinquedo na mão dela. Já, você seja, já sabe o final, o negócio, né? Tá garantido, viu? Já tem aí a continuação, viu? O negócio tá bom, viu? Vamos dar continuidade, né? Eu vou querer que você cante muito mais pra gente hoje, mas eu quero deixar pra todo mundo aí de casa o amor que eu tenho por essa menina, porque ela tem um coração lindo, eu sou apaixonada pela Lu, além de ter uma voz, né, minha gente? É a voz, né? Te amo, viu, Lu? Fica ali, não vai embora. Sim. Não, que a gente quer e mais. E muito obrigada pelo convite, tô muito feliz de estar aqui junto com você, viu? Vai muito ali, feliz por essa conquista, volte, parabéns, eu volto sim. Simpática, me olhou de canto quando... Eita, meus amores, sabadão gostoso com o nosso Simbora, hein? E agora eu vou chamar ela, que é a rainha do piseiro, do forró, do sertanejo. Ela manda aqui em Pernambuco, meu amor, ela é alegria em pessoa. Tô chamando ela, né? Nanara Belo, vem pra cá, bebê! Eita, mulher, tá caindo na cama errada, minha filha. Tá caindo na cama errada. Essa é minha sina de sempre. É tão bom, né? Mulher, que bom ter você aqui com a gente, Nanara. Essa alegria. Tô feliz. Obrigada pelo balanço gostoso. Agora a gente quer... Aqui a gente traz o artista, mas a gente também quer saber da vida deles, né, meu povo? Vai, mulher. Né, você aí de casa, conversa comigo. A gente quer saber tudo. Bora fofocar. Você acabou de gravar com o Natanzinho. Tem uma abertura incrível com vários artistas nacionais. Mas essa de Natanzinho, como foi que aconteceu, mulher? Conta pra gente, quem gosta de fofoca. Ah, eu adoro. Cara, a gente já tem uma relação muito boa, né? Natanzinho é um amigo nosso, já acompanhava. E aí, eu ouvi essa música, Sem Compromisso Nenhum. Eu falei, cara, essa música
É a cara canta do Natan. Um pedacinho pra quem tá em casa, um pedacinho. Então bora se pegar, se amar, fazer gostoso a noite inteira. Meu corpo no seu corpo totalmente nu, sem compromisso nenhum. Eita, Dona Maria. Eita, olha a Nanara ajudando aí o seu negócio em casa, tá vendo só? Agora, Nanara, você tava um tempo morando em Goiânia, ou você já voltou pra gente? Como é que tá a sua vida? Me Não, fale. Na verdade, a gente passou um tempo lá em Goiânia, justamente produzindo esse EP aí que eu lancei, junto com o Natan, junto com o Tarcísio, a Mari Fernandes também fez parte. Então, o EP ficou muito legal, foi todo produzido lá, a gente passou uns 6 meses lá. Aí veio pra cá também, lançou. E tá aí, a música tá andando pra caramba. Eu fico muito feliz, né? São artistas que são amigos nossos, assim. E é muito massa, né? Que eles tenham aceitado o convite, que tenham vindo gravar junto com a gente. São músicas que eu gosto muito também. Algumas eu fiz parte da composição. Então, muito massa. É um projeto massa. Mas, olha, como é que tá a carreira no Brasil? Cara, estamos rodando muito, graças a Deus. A gente sempre rodou muito aqui pro Pernambuco, estamos rodando Paraíba também, indo para alguns outros estados. E a gente está muito feliz aí, trabalhando. Mas rode, rode muito, mas rode para cá, que a gente precisa não, de sempre, você, viu, Pernambuco, meu Nordeste, sempre. Vou deixar você tomar uma aguinha ali, já já você vem de novo aqui cantar pra gente. Obrigada, viu? Prazer ter você aqui. E agora, bebê? Aquele momento que você pode tomar uma aguinha, mas não pode sair da televisão, não. Fique aí. A gente tem um recadinho pra você e já já a gente tá de volta. Mas não sai daí, não. É rapidinho. Já disse, né? Vai ali, volta, não chuta, eu volto. Sai, não. Olá, apresento pra você a ShopBite, uma rede de loja de celulares que trabalha com Xiaomi de diversos modelos e preços. Dividem até 12 vezes sem juros e 18 com a menor taxa do mercado. Você pode receber o seu aparelho com entrega grátis para toda Recife e região metropolitana. Ou no caso, se você quiser conhecer a nossa loja física, fica localizada em Boa Viagem, na rua Padre Carapuceiro, no empresarial Janete Costa. O horário de atendimento é de 9 da manhã até às 21 da noite de segunda a sexta. E aos sábados, de 9 da manhã às 17 da tarde, os aparelhos saem completos e com 1 ano de garantia, nota fiscal e um brinde exclusivo que só a ShopBite tem. Não perde tempo. Vem garantir o teu Xiaomi conosco. Boto minha bunda pra balançar. Eita, bebê! Deixa eu agradecer esse lugar lindo. Vocês estão vendo onde é que eu tô? Eu tô no Mirabilândia. Presta bem atenção, porque o Mirabilândia funciona de sexta a domingo, fechando somente as segundas, terças e quartas. O parque é o melhor lugar para você se divertir com os amigos e com a família. Durante esse mês de setembro, de sexta a domingo, vocês podem aproveitar a tenda. Tá esperando o quê? Vem se divertir, vem ser feliz aqui, ó, no Mirabilândia. Eita! E o Simbora Pensando em Você, que ama essas bandas musicais do 7 de setembro, já trouxe pra você adiantada aqui a banda musical Tomé Gibson. E eles agora vão se apresentar pra gente. Se liga aí.
Deus, que coisa mais linda. Tô apaixonada por vocês. Vou começar aqui com o Jorge, que Jorge é que comanda a galerinha aqui, né, Jorge? Fala pra mim, Jorge, quantos tem aqui hoje? Se é o total, porque eu tô vendo que é muito menino pra tu tomar conta, viu? Ainda tá faltando alguns. Hoje eu estou com 30 músicos. Tô com o nosso pelotão, que é formado de 5 pessoas. E tem o nosso corpo coreográfico. Tá escondidinho ali. São 9 meninas. Mas ainda tá faltando ainda alguma parte ainda. E eu acredito que o 7 de setembro é aquele ponto auge, aquele ponto máximo, né, onde vocês se preparam. Se prepara o ano todo? Não, são 6 meses antes. Como é? Explica pra gente. É assim, meio que a gente tem que fazer, que atropelar um pouquinho o processo para quem aprende música, para poder que eles aprendam um pouquinho mais rápido. Mas eu tenho uma escolinha, faço aulas de partitura, para depois eles passarem para o instrumento, para que a gente chegue bem em 7 de setembro. E ainda tem a parte delas, né? Tem a parte de dança. É Baliza que chama, né? Isso, não, vocês são maravilhosos. O coreógrafo. Que é, a gente tem a nossa não é você, não é você não, Jorge, que ensina também, não? Não tenho corpo para dançar mais, não. E me diz uma coisa, Jorge. De que idade até que idade vocês aceitam? Se alguém pode chegar lá no Instagram e dizer, eu quero participar, eu quero fazer parte. Como é que funciona essa seleção? Como é que vocês escolhem? A nossa banda, ela funciona de duas maneiras. A gente participa da Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. Aí tem uma faixa etária de idade, mas na nossa banda, como a gente faz apresentações como a de hoje, aí eu não escolho idades. Então, pode ser de 0, que não dá, né? Vamos de 6 anos, pelo menos. De 6 a 100, idade definida. Então, Jorge, a galera que está em casa pode seguir nas redes sociais, procurar saber, vai ser bem recebido. Vocês vão estar se apresentando no 7 de setembro também. Com certeza. 7 de setembro. Quem que escolhe as músicas? A gente tem uma diretoria, e com essa diretoria que a gente faz aquela questão de músicas, porque às vezes eu tenho os alunos um pouquinho mais antigos, também tenho os novatos para poder eles pegarem, que dê, fique legal para todo mundo, né? Agora, eu posso tentar. Vem cá, Baliza, vem cá. Minha gente, que é muito lindo vocês fazendo. Toca alguma coisa, minha gente, para poder fazer só um breguedê aqui. Vai, faz aí para mim. 1, 2, 3, e... Vem pra cá, vem pra cá. Peraí. Eu vou danar isso aqui na cabeça de alguém, que eu sei que eu sou desajeitada. Vem cá, Prime Dance. Vem cá. Vem cá, vem cá. Eles pegam, né? Eu vou passar, me disseram assim, Michelle, você vai ter que fazer, mas como eu sei que eu posso bater na cabeça de alguém, eu vou fazer o seguinte, quem de vocês, foi tu? Toda a expressão corporal, tá, Matheus, vai. 1, 2, 3, e... Jorge, é o seguinte, amiga, não dá pra gente não, não dá pra gente não, amiga. Mas aí, pra não ficar tão assim estranho, vocês tocam alguma musiquinha também assim do TikTok, alguma coisa assim, uma coisa pra gente? Infelizmente não toco. Toca nada, mas não. Eu posso tocar uma música aqui que vocês vão gostar. Então é? Então vai, eu vou confiar em Jorge, vai, e vocês vão ter que se virar na coreografia, bora. 1, 2, 3, cadê o... E eu queria agradecer a presença dessa banda maravilhosa, linda, que vai estar no 7 de setembro com vocês. Quem for lá curtir, faz um videozinho e marca o Simbora, que a gente quer receber vocês. Simbora! Sábado com Simbora é o melhor sábado do mundo. E agora eu vou chamar ela, que já é uma parabucana. Essa mulher já tá aqui há muito tempo enaltecendo o nosso brega. Tem muito sucesso, mas também tá cheia de novidades. Eu vou deixar ela cantar agora, daqui a pouquinho eu vou fazer umas perguntinhas pra ela. Vem pra cá, Sheilinha!
Eu amo tu, Xelinha. Eu amo tu, galega. A gente bom. Só se encontra assim. Pois cheia é. De novidades você aí com o programa lindo. E eu já te desejo, assim, muitas felicidades, em primeiro lugar, nesse sábado agora, se Deus quiser. E a gente tá muito feliz de ter você com a gente, porque você obrigada, é uma referência obrigada. No nosso brega. Tô super feliz de estar aqui hoje e muito feliz de estar aqui com essa equipe maravilhosa que eu já amo e conheço há anos. E você tá muito bem, parabéns. Agora, Gil, mulher, me conta, ela... Ó, dá uma geral aí, pessoal. A mulher deu uma repaginada geral. Nada, eu tô... Maravilhosa. Também deu uma repaginada na carreira. É, a gente tá sempre buscando. Né? Não pode parar, né, Mi? Então a gente tá sempre trabalhando muito, graças a Deus. Hoje eu tô em Moreno, tô lá também fazendo a festa na Metrópole, tô também no lançamento da bateria fabulosa. Então, assim, tem muitas novidades. Vai lá no meu Instagram, que tá cheio de novidades. Música nova na área, essa volta pra mim beber. E a gente também faz e muito... E essa música é a composição sua? Não, não. Essa música é a composição de Pernambucanos. Eu esqueci o nome aqui, ó. Eita! Gente, minha gente, e aqui no intervalo... Que Lupão, tem outros, são três compositores, mas eu sou louca. E aqui pra no intervalo, o nosso DJ Guilherme tava metendo cheira sonho do Pará aqui. Então eu não posso. Vai ver, a gente vai cantar já já. Eu tenho que pedir pra você fazer um pedacinho aqui. Quero ver quem me segura no swing. Sim, swing louco. Quero ver quem me segura cabelo, no swing amiga, louco. Quero ver quem bola e rebola na baladeira. Você é com esse patora, cabelo, eu fico nervosa quando eu vejo. Eu adoro. Como Sheila... ela aguenta, meu Deus. Minha gente, Sheila é da minha época que batendo cabelo, né? Eu gosto desse vozeirão. Então eu vou pedir você sentar um pouquinho. Tá. Mas daqui a pouco. Ó, ó, daqui a pouco ó, eu vou. Olha pra Guilherme, olha. Daqui a pouquinho eu quero tá mais bom. Sheila aqui, viu? Nossa, você não vai embora, não. Hoje você vai ficar com a gente, né, Simbora? Vocês estão gostando? Fala pra mim. Quero vocês seguindo muito o Instagram do Simbora, falando lá o que vocês estão achando dos programas, conversando com a gente, porque o Simbora é feito pra vocês e a gente quer que vocês dividam essa energia com a gente. Pessoal, se liga aqui nessa dica de milhões. A gente sabe que manter os pequenos bem vestidos e arrumados não é tarefa fácil, não é verdade? Na Fakides você encontra peças lindas para seus pequenos formando em ABC e parcela no cartão de crédito, vice. São duas unidades físicas para te atender, uma em Santo Amaro e outra no Espinheiro. Você também pode comprar online o look do seu pequeno e receber no conforto do seu lar. Corre aqui e acessa o Instagram ou fala direto com uma das nossas meninas para conferir as roupas da moda com os melhores preços e condições. Vem para Fakides.
Deus, que voz gostosa. Diga aí, você de casa, vem cá, chega aqui. Você de casa, diz pra mim que você já não fica apaixonado quando escuta a voz dessa mulher, é impossível. Obrigada, Michelle, muito obrigada. Quero aproveitar, convidar todo mundo que tá em casa pra se inscrever no meu canal no YouTube, tá, gente? Que vem muita novidade pra todos vocês. Aproveita e me segue lá no Instagram, @luizaketlin. Minha agendinha de shows tá por lá, meu dia a dia e muito mais. Então, acompanha a cantora aí. Agora me diz uma coisa, você é convidada o tempo todo pra estar gravando com todo mundo? Todo mundo é apaixonado por essa voz, ai, né? Ai, eu sou muito feliz, sabe? É isso, de ser bastante querida no meio que eu trabalho. E adoro muitas pessoas, inclusive, eu sou muito sua fã. Sou fã do Ellison também, da banda Sentimentos. E pra mim é um prazer imenso estar sempre participando, estar sempre junto. E uma curiosidade minha, que eu sei que do povo de casa tem também. Canta pra Agnes Numi? Canta? Sim, tem que cantar, porque ela qual gosta. A música, qual a música? Faz um pedacinho pra gente. Minha gente, eu vou cantar aqui pra vocês, mas é engraçado, mas assim, ó. Dona Pata, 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 passeava com os seus patinhos, encontrou Dona Galinha Linha, que passava com os seus patinhos. Primeira vez que eu ouvi a música da Dona Pata e fiquei apaixonada, a Dona minha Pata, gente. Minha como gente, é isso, ela, hein? Ama, ela gosta. E ela fica rindo da minha cara, detalhe, viu? Eu acho que ela diz, meu Deus, minha mãe não canta isso, mas por mim ela canta. Embora, porque ela tem um compromisso, mas eu quero agradecer muito por ela estar aqui com a gente hoje. Porque ela tava lotada de coisa e mesmo assim veio. Muito obrigada. Eu agradeço a você pelo convite. Muito obrigada. Parabéns. Você está sendo lindíssima. Está sendo incrível, maravilhosa no programa. E olha, quando precisar, venha, viu? Você manda aqui. O programa é seu. É só gritar que eu vim embora correndo, viu? Eu faço isso, não. Você chega ali, eu já grito. Eita, obrigada. Minha Luísa! Ó, acompanha ela aí que ela tá botando pra torar. Cada música linda, viu? Obrigada. Obrigada, Michelle. Obrigada a todos do Simbora. Que Deus abençoe vocês. Sucesso. Vem pra nós. Acende a luz, quero te ver de... E, meus amores, como eu falei pra vocês, nós fomos conferir a gravação do DVD da banda Sentimentos. Tava cheio de celebridade lá, a gente conversou com muita gente e o DVD tá lindo. Você quer curtir comigo? Vê aí o DVD da banda Sentimentos e já eu volto pra vocês. Se liga aí. Amores, olha só, DVD da banda Sentimentos, e é lógico que o nosso Simbora tá aqui para mostrar tudo para vocês. A gente vai mostrar a Diane, o Ellison, os convidados. Vocês estão preparados? Vem comigo, DVD da banda Sentimentos. Gente, nós do Simbora não poderíamos estar de fora do evento do ano. Lógico que eu estou falando do DVD da banda Sentimentos. Eu já estou aqui com essa princesa, que é a estrela maior da noite, que é a minha Ziane, tá linda. Meu Deus, falar de beleza aqui com essa mulher do lado, né, minha gente? Muito linda também. Agora, me diga logo, porque a gente veio aqui pra fofocar. A gente já quer saber tudo. Eu já estou sabendo que tem um monte de composição sua. Pois já tô sabendo, eu quero saber tudo, eu quero saber quais são as composições, da onde veio a inspiração. Então, né, depois de tanto tempo cantando na banda, eu decidi, por que não arriscar, né, escrever também umas músicas, já que eu tenho um namorado que é compositor, tenho amigos, então eu fiz assim, vamos se juntar, vamos fazer uma música, inclusive aquela, a primeira, né, que a gente gravou ali. Agora eu vou cobrir a tatuagem com seu nome. Eu quebro na parede a poxa do meu telefone. Mas eu não te ligo. Mas eu não te ligo. Essa daí também é uma das. Mulher, eu não gosto dessas coisas, não. Não coisa com mulher. Mas eu tô da arrepiada, mulher. Que voz é essa? Gente. Coração tá mil, né? Aham. Tá. Ganhou aí DVD de ouro, não foi? Essa menina, o povo CD, me conta tudo aqui, ó. CD de platina, de ouro, das músicas não está aí. Roupa. Ai, que delícia que é te ver de pouca roupa. Ai, que delícia.
angústia que é beijar a sua boca. Ai, que delícia que é te ver embriagada e suada. Nossa, acumula muitos números e eu tô muito feliz com isso, né? Espero que esse DVD seja fruto de mais... Mas já é, já é. Gente, tá linda, a gente tá aqui. Olha, eu já tô dando um spoiler pra vocês, minha gente. Eu tô dizendo pra vocês, já para a Recife, viu? É para o coração. E vocês vão castelar e vão chorar muito, porque tá muito bom. Então vem que igual nós dois não tem. E você faz tão bem, que eu tô querendo te roubar um beijo. Você é doida. E quando a gente se encontra. Você está cheio de celebridade aqui, nós vamos embora, lógico, e vamos pegar esse povo para falar conosco, né, bebê? Já começa aqui com meu amigo, um dos maiores incríveis atores, comediantes, tudo. Ele é bombril, só sei assim, ele é bombril. E eu achei ele ali por causa da cabeça, ele estava lá longe, eu disse, olha ali a cabeça. O tamanho disso aqui, na hora, ela já apontou, cheguei. Também estamos aqui com ele, o cara que está enlouquecendo o Instagram, Marcello. Oi! Hello, baby! Quero saber de vocês, né? O que, é que vocês estão achando do DVD? Como foi receber esse convite? Eu amo pra caramba, assim. O sentimento pra mim, assim, apesar de já ser amigo dos meninos, assim, é minha playlist de dia a dia. Então, tem como. As antigas, as primeiras também, absurdas. As novas que vocês vão ver, assim, podem lançar. Podem subir à vontade. Incríveis, assim. O repertório tá absurdo, absurdo. Olha isso. Marcello, e você? Já namorou escutando o sentimento? Oxe, claro que sim. O mulher é sentimento. É o momento, aí você olhar no olhar, aí você sente, aí vem aquelas coisas, tá pra ver, viu? Que me satisfaz, toca boa, eu já quero mais. Eu sei que vocês querem curtir a vibe, sentimentos que eu também quero, mas antes de ir embora, uma música preferida? Pouca roupa é hino, é, não é? É hino, pouca roupa, todo mundo. Você que tá em casa, você com certeza. Não, tô arretada, minha música é da minha, babe. Minha gente, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai resolver aqui de quem é a música, porque eu pensei que era de sentimento, mas estão brigando pela música. Já a gente volta. Fica com esses dois aí, que são todos, são dois doidos. Fecha a janela, tranca a porta e liga o abajur. Liga o abajur. Se a sua sombra na parede, eu vou pro seu corpo nu. E agora nós estamos com ela, minha gente, dá licença. Eita, mulher bonita da gota serena, rapaz. E como foi receber o convite da banda Sentimento para você cantar juntinho com eles? Ah, é um convite que a gente já esperava, né? A gente trabalhar junto. E é sempre muito foda, muito especial estar com essa galera. Que é o mesmo segmento que a gente se sente em casa. É aquela coisa que é sem explicação. Foi um convite incrível, eu amei. Todo mundo tá ligado, eu tô aqui com o cara que tem mais composição estourada em Recife, o cara que entra dentro do brega, dentro do pagode, o cara é um showman. Eu tô falando, lógico, de quem? Tocha. E aí, Tocha? E aí, Michel, tudo bem? Tranquilo? Tocha participou de duas músicas lindas. E como a gente sabe que esse homem aqui é o mestre da caneta, eu tenho que perguntar, as músicas são suas, Tocha? Não são minhas, não são liberações. Amor, com Tocha no meio não tem como dar errado, né? Rapaz, quero que dê certo de verdade. E nós conseguimos um espacinho também com ele. Ela, só que, gente, eu sou apaixonada, vocês sabem, eu digo isso pra vocês direto. Eu fico assistindo as lives dele, eu sou apaixonada mesmo. E dessa vez eu tô sabendo que tem aí três composições suas no DVD.
eu e mais algumas outras pessoas, mas eu tô. Acho que eu vou investir nessa carreira de compositor, acho que tá dando certo. Ah, eu já vou encomendar uma pra mim. Vamos embora, tem que sair o nosso feat também, né? Tô falando aqui pra todo mundo. Ah, eu também quero. Quero saber como é que tá o seu coração. Como foi que surgiu esse projeto da Vibe Sentimento? Que tá, gente, tá tudo lindo. Eu tô aqui louca. Eu tô doida pra parar de trabalhar pra começar a curtir. Mas assim, eu queria saber de onde veio essa ideia. Como foi que surgiu? Então, a gente sempre teve essa ideia de querer fazer um DVD assim, praiano, aberto e tal, e com o público, porque, tipo, nos primeiros projetos da gente, né, tava numa pegada de pandemia e tal, a gente não tinha esse calor do público junto com a gente. Quero agradecer a você pelo espaço que a gente, ele tá aqui no intervalo dele e cedeu aqui a entrevista pra gente, como sempre, né, sendo um amor, que ele é incrível, obrigado. Eu que agradeço por ter. E olha, quando saiu o DVD, eu já falei pra Ziana, você tem que lançar lá comigo no Simbora, que eu sou fã número um, viu? A gente tá lá, já tamo lá. Tá viciado no teu corpo, o jeito que cê senta, nossa, como eu fico louco. Tô com saudade. Ai, que maldade. Meu coração. Bem, sou filha de Deus, né, bebê? A gente já apresentou todo mundo, já mostrou um pouquinho do DVD agora. Ei, Rafa, Edu? Fica aí, porque agora eu vou é curtir. Simbora, meu povo! Liga aqui com a minha boca, desconta a raiva toda. Puxa o meu cabelo, rasga minha roupa, xinga, arranha o meu corpo. Pode fazer tudo isso comigo, mas fazendo amor gostoso. Liga aqui com a minha boca, desconta a raiva toda. Aquele chinês! Joga a mão no céu! Faz barulho que o Simbora tá aqui com você! Eita, agora deixa eu dar um recadinho especial. Vem cá, Caio, chega aqui bem pertinho de mim. Você tem algum artista no seu bairro? Tem. A gente vai abrir espaço aqui para essas pessoas no Simbora. Quero que vocês vão agora lá no Instagram do Simbora, porque tem todas as regras direitinho que tem que seguir. Mas a gente quer mostrar os artistas do seu bairro aqui no Simbora. Você vai lá, manda um vídeo e o artista mais votado vai vir aqui para o Simbora. E aí, será que vai ser você? Vai lá no Instagram para saber mais. Vai, vai, vai. Porque agora, meu Prime Dance, tá friozinho aqui, não tá, bebês? Eu vou chamar ela, que sai arrastando tudo, essa mulher, sai botando todo mundo pra quebrar. Vem pra cá, minha rainha do piseiro, do forró, do sertanejo. Vem pra cá, Danara Belo!
Parabelo, mulher! Boa. Que energia gostosa, Naná. Obrigada, ó, tô muito feliz de estar aqui. Já conheço também o programa Simbora. Equipe maravilhosa, você que é uma rainha, mas uma a gente diva, tem uma surpresa pra você. Meu Deus, o quê? Gente, pra você que adoro. Tá em casa, já deve saber, né? Porque todo mundo é louco por essa mulher na rede social. Ela tem a turma da Nanara. E a gente convidou aqui o Moacir, o Leone e o Gordinho da Macaxeira. Venham cá, meus amores, venham. Venham. Chegue. Ai, minha turma, gente. Menino. Nanara. Tem que respeitar essa turminha aqui, viu? Que anda com a gente, que vai pros shows, que anima. Sensacional, assim, meus amigos. Essa entrega é gostosa, né? Muito, muito mesmo. Não largo por nada esses meninos. E vocês, assim, como é estar perto da Nanara? Fala pra mim. É uma honra, né, querida? Que ela é internacional, a Nanara. E outra, ela lançou uma música pra minha amiga Leones. Essa cabeça nunca levou uma gaia. Levei uma gaia de um anã. De um anã. Babada essa história. Como é essa música? Canta um pedacinho pra gente, Nanara. A música que eu cantei aqui, Cama Errada. Porque ele adora cair em cama errada, né? Eu não acredito. Ele é isso, ele ama. Quanto mais eu sou especialista em cair em cama errada. Mas agora, tá casado, tá solteiro, como é que tá? A Pony levou meu boy. Ela tá dando em cima do meu. Ele já exportou, né? Minha gente, vocês estão vendo que a turma é numa pegada diferente, né? Nanara, como é que tu consegue resolver esses três? Tu é o mais calminho. É. Calminho. O gordinho da macaxeira também, diretamente de escada. É um prazer estar com a Nanara, né? Minha cantora 01. É isso aí, Nanara. Esse aqui é o Tarcísio sem acordeon, não parece? Tarcísio sem acordeon. Não parece? Vamos fazer o seguinte, canta um pedacinho de alguma música sua e eles vão ter que desenrolar uma coreografia aqui agora, pra se embora. Por que quem não presta, veja bem? Por que quem não presta, faz gostoso? Olha eu caindo na camada de novo. Por que quem não presta, veja bem? Você que tá em casa, já começa a seguir a turma da Nanara, já começa a acompanhar a Nanara, que ela é essa energia gostosa o tempo todo. Nanara, quero agradecer a você, viu, por estar com a gente. Pode pegar sua turma e sentar com ele. Não sei como, bota um no colo do outro. Ah, eles vão adorar, adoro. Deixa eles lá, deixa. Deixa eles aí. Melhor não mexer com essa turma não, né, minha gente? Porque agora, na verdade, eles não vão nem sentar. Eu não vou sentar. Você não vai sentar de casa. Sabe por quê? Ela não deixa ninguém sentado, meu amor. Porque ela é Sheila. Arrasta tudo, que agora a gente se joga, viu? E eu vou dar um presente. Nandara, tu libera. Tá liberadíssimo. Tá liberadíssimo. Vem cá, amigo. Vai. Vem, vocês três. Sheila, Simbora organizou um balé pra você. Com vocês. Vamos embora. Sheilinha!
Gostou do balé, Celinha? Tô... Adorei, menina. Até Nanara entrou. Que energia. Nanara fez. Peraí que eu quero essa roia também. Peraí, meu amigo. Vou completar o cachê. Guilherme tava ali embaixo jogando o cabelo. Muito bom, que fala boa. Menino. Só se embora pra proporcionar tudo isso, viu, galera? Muito bom estar aqui com vocês nesse sábado maravilhoso, essa lua gostosa aqui. Olha, e você venha quantas vezes você quiser. Obrigada. Esse Bora é seu. A gente lhe ama. E esse povo aí de casa também ama muito você, viu? Obrigada, Michelle. Obrigada a toda a sua equipe. Beijo, gente. Agora, não fique triste não, viu? Tem um recadinho pra você, bem rapidinho, você sabe, né? Já já essa farra aqui continua, viu? Então, é bem rapidinho. Eu vou lá e volto. Vai, fica aí, fica aí. E mexe só com o que você sabe. Deixa pessoas nas... Meus amores, a Juliotic está cheia de promoções. Lá você consegue cuidar da sua saúde visual com um preço único e exclusivo de R$ 69,00 em qualquer armação, se você comprar suas lentes conosco, não é isso, Julie? É isso mesmo, gente. Não é maravilhoso você poder levar qualquer armação aqui da nossa loja por apenas R$ 69,00 na compra das lentes. E ainda, seu óculos fica pronto em apenas uma hora, porque aqui nós temos laboratório próprio de alta tecnologia. E ainda tem exame de vista com o oftalmologista todos os dias. O exame sai inteiramente grátis se você fizer os seus óculos aqui na Juliótica. Além de ter todos os modelos para todos os estilos. E promoção! Exatamente. Além de a gente dividir em até 6 vezes sem juros, ainda vai ter promoção para vocês. Quem falar aqui com a gente, as 10 primeiras pessoas, vai ganhar um óculos de sol de brinde. Então, vem aproveitar essa promoção, né, Michelle? Pois é. Quer saber mais? Entre em contato com o número aqui embaixo da tela ou pelo Instagram. A sua saúde visual é na Juliótica. E aqui não Simbora Rindo Brinque Serviço não, viu? As meninas já ganharam aqui, ó, presente da nossa Juliótica, a melhor ótica da cidade. E a gente vai para um intervalozinho, mas é rapidinho, bebê, você já sabe. Já já volto eu, Sheila, Nanara, Prime Dance, DJ Guilherme. Então não sai daí não, que a gente volta já já. Simbora! E depois a rua... Michelle Mello. Difícil não te ver aqui. Quando eu acordo, não dá nem vontade de sair da cama. Eu passaria o dia inteiro de pijama, mas do outro lado da saudade a vida anda. Saio, mas eu não fico legal. Minha bateria social acaba na primeira hora. Tudo que eu faço pra esquecer, no final me traz você. Eu tô sendo solteiro forçado. Eu tô beijando sem querer ser beijado. Era pra ser você comigo aqui do lado. Eu tô na bagaceira, mas tô só bagaço. Ficou legal, minha bateria social acaba na primeira hora. Tudo que eu faço pra esquecer, no final me traz você. Eu tô sendo solteiro forçado. Eu tô beijando sem querer ser beijado. Era pra ser você comigo aqui do lado. Eu tô na bagaço. Eu tô sendo solteiro forçado. Eu tô beijando sem querer ser beijado.
Que sábado gostoso no Simbora. E vocês já viram que nosso Simbora tá mais bonito. Olha só aqui do meu lado, os banquinhos da Tudolock. Você quer alugar móveis pro seu evento? Pois é, a Tudolock tem tudo o que você precisa. Tudo de mais novo, mais bonito e super confortável. Precisa alugar? Entra aqui, ó, que a gente tá deixando aqui embaixo da tela para vocês, as redes sociais para vocês irem na Tudolock e garantirem aí que o seu evento vai ficar lindo. Eita! Mas... ei, sabadão, essa horinha já dá o quê? Aquela fominha, né não? Ô, fominha gostosa, eu quero agradecer ao povo do Bode do Nô, maravilhosos, que eu amo. Eles que têm unidade em Afogados, Boa Viagem e Olinda. Segue o Insta deles, porque tem muita novidade. A marca tá passando por várias mudanças e ampliando a sua atuação. Pensando sempre no melhor para o seu cliente. Visite já e aproveite o Happy Hour todos os dias do Bode do Nô. É gostoso demais, meu filho, eu adoro. Ô, Bode! Eita, mas todo sábado eu tenho a companhia deles, maravilhosos, que eu amo. Meu Prime Dance, adoro. Você quer aprender, meu amor, as dancinhas do TikTok? Você quer desenrolar o seu rebolado? Não tem outra, não. Você tem que procurar a Prime Dance. E eu vou deixar aqui eles darem o recadinho deles. Queria mandar um beijo para todos os nossos alunos da Prime Dance, para todo mundo que está assistindo a gente em casa e para minha mãe. Isso, meus amores. E tu, amor? Oi, gente. Eu quero dar um beijo para todo mundo. Para todo mundo que assiste, meus alunos, alunos das meninas. E é ótimo estar aqui com vocês. E é isso, né? Sempre uma novidade sempre, a gente junto. Segue aí, segue aí. Oi, meu amor, beijo para meus alunos, para meu pai, para meus irmãos, todo mundo que tá assistindo a gente, um beijo para você, né? Beijo para todo mundo, é isso aí, gente. E no comando da nave, ele, o cara, DJ Guilherme. E aí, DJ, para contratar, para ver a agendinha de show, a gente faz o quê, meu filho? Só é seguir o Instagram que tá aparecendo aqui na tela, que é esse número para contato. E também, hoje tem DJ Guilherme lá na esquina do Léo, Boteco 365. Amanhã tem DJ Guilherme, festa particular, casamento e no Boteco Me Confessando. Tamo junto. Tu gostou? Tu tá gostando? Eu tô amando, Caio. Tá gostando, Caio? Diga assim com a câmera, sim, sim. Eu vou chamar ela pra sacudir tudo com a gente, porque sabadão tem que ter. Vem pra cá, Sheila Swing do Pará. Fui eu quem te magoou. Canta comigo, Michele. Não sei viver sem o teu amor. Eu sabia que você ia se arrepender dos motivos que você me deu, de ter ferido os meus sentimentos que ainda me corrói por dentro. Não dá mais pra aceitar seus deslizes de momentos. Eu não sei se vou aceitar suas desculpas pra me ferir novamente. Eu faço o que você quiser, não esqueça que eu sou. Vou botar DJ Guilherme pra cantar também. Me dê mais uma chance pra poder explicar. Ai, o quê? Eu imploro pelo teu amor. Diz pra mim que tudo não acabou. Eu amo do nosso amor, o quê? Entenda, vem me amar. Não dá mais no homem, vai, fica pra ele, vai. Vem me amar. Então senta aqui, escuta o que eu vou te dizer. Só tem uma solução de resolver essa situação. Nesse vai e vem ninguém vai se dar bem. E preste bem atenção, é a última vez que te dou meu perdão. Xenia! A parabucana mais maravilhosa do nosso estado. Aqui no Simbora! Eu faço o que você quiser, não esqueça que eu sou sua mulher. Me dê mais uma chance pra poder explicar. Ah, eu oro pelo teu amor, diz pra mim que tudo não acabou. Pelo amor do nosso amor, me entenda, vem me amar, vem me amar. Oh, oh,
senta aqui. Escuta o que eu vou te dizer. Só tenho uma condição de resolver essa situação. Nesse vai e vem. A mulher faz a parte do homem, a parte da mulher é desenrolada, viu? E preste bem atenção. É a última vez que eu te dou meu perdão. Amor, então senta aqui. Escuta o que eu vou te dizer. Só tenho uma condição de resolver essa situação. Nesse vai e vem ninguém vai se dar bem. E preste bem atenção. É a última vez que eu te dou meu perdão. Oh. Sheila, Lucimara, obrigada galera, beijo pra vocês.